Eu trabalho desde 1956 no Instituto, do Instituto de Física de São Carlos, que quando eu fui para lá, era na realidade apenas uma escola de engenharia que pertencia à USP. Então, quando nós recebemos um convite, estando lá no Rio de Janeiro, já começando a fazer algumas pesquisas junto com o professor Costa Ribeiro, para vir a São Paulo, do interior de São Paulo, para trabalhar numa escola de engenharia, me interessou muito, e ao Sérgio também, porque o diretor, que era o diretor fundador da escola, nos assegurou que esta escola não deveria ser uma escola apenas para formar engenheiros de uma maneira tradicional, e que o que ele desejava é que houvesse formação de engenheiros, porém com muita ênfase em pesquisa. E como a nossa área, na época, era física, havia lá uma cadeira, porque do tempo dos catedráticos, cadeira de física geral experimental, as nossas pesquisas deveriam estar dentro da física. No nosso caso, dentro da física de estado sólido, que começava naquela época. E essa garantia de que nós deveríamos ou poderíamos fazer pesquisa e, naturalmente, um bom ensino, foi a motivação principal. Claro que, naquela época, lá no Rio de Janeiro, ainda não havia nenhuma universidade com tempo integral para os docentes. O fato de você chegar num lugar em que a sua única atividade seria dar aulas em nível superior e fazer pesquisa, e ter um salário em regime de tempo integral, isso foi valiosíssimo. E aí começou a nossa vida em São Carlos, onde encontramos um ambiente fértil para início de pesquisas e um ambiente muito fértil de aceitação por parte de muitos amigos que fizemos desde o início da nossa chegada. Então, por que ficar em São Carlos? Não ter vontade nem de voltar para outro lugar, outra universidade qualquer. Eu acho que seria muito difícil encontrar essas condições fora da USP, porque desde aquela época a USP já era considerada uma universidade que, dentro do âmbito do Brasil, uma universidade de padrão, digamos assim. O que nos aconteceu e que foi muito importante foi que nós tivemos várias saídas para o exterior. E claro, você indo para o exterior, indo para um bom ambiente de pesquisa, você enriquece muito sua formação. Então, dentro da USP, do nosso trabalho, nós chegamos lá em 56, porém, em meados de 59, já tivemos um afastamento, fomos o Sérgio para a Carnegie Tech, onde tinha um excelente grupo de física de estado sólido, e eu fui para a Universidade de Pittsburgh, onde tinha um dos melhores grupos de cristalografia estrutural, que era a área que me interessava. Se você estivesse no século XIX, você trabalharia em classificar os cristais de acordo com sua forma externa. Então você iria ver que os cristais podiam ser ortorrômbicos, monoclínicos, cúbicos, enfim, tinha uma certa simetria e poderia ter um cálculo de propriedades dos cristais, índice de refração, condutividade, propriedades magnéticas. E isso constituía praticamente uma catalogação de todos os materiais. Entretanto, no final do século XIX, o Röntgen descobriu o raio-x, que ninguém sabia direito o que era. E em 1911, von Laue descobriu que o raio-x tinha um comprimento de onda compatível com as distâncias interplanares, interatômicas, quero dizer melhor. Então, se você verificar, tiver uma onda eletromagnética de comprimento de onda igual a um espaçamento de uma rede de difração, os cristais são, de fato, uma rede de difração para raio-x. E quando você faz esse fenômeno da difração, se você tiver uma teoria bem desenvolvida, você pode encontrar a estrutura do material que constitui o cristal. Então, assim, por exemplo, eu posso saber a estrutura do cloreto de sódio, que é uma estrutura muito simples, posso saber a estrutura de uma liga, posso saber a estrutura do antibiótico, posso saber a estrutura de uma cerâmica, posso saber a estrutura de um fármaco, e saber rigorosamente em três dimensões como é que estão esses átomos ligados entre si formando a molécula. Ora, esse conhecimento é crucial para você entender, em primeiro lugar, entender as propriedades daquele material. Em segundo lugar, se você quer modificar aquele material
para que ele melhore sua qualidade, seu desempenho, você tem para o químico uma informação preciosa, porque ele pode começar a dizer, olha, aqui é onde eu tenho uma carbonila, por exemplo, quem sabe as propriedades vão mudar drasticamente se eu colocar uma carboxila, ou se eu reduzir essa carbonila e transformá-la num álcool. Então, para os químicos que preparam novos materiais, isso é importantíssimo. Se eu tenho um catalisador que tem umas para catálise, por exemplo, de petróleo, né, do crack, do petróleo, e eu quero melhorar o rendimento desse catalisador, se eu souber a estrutura do catalisador, eu posso começar agora a bolar mudanças nessa estrutura para ver se o catalisador agora vai ter um rendimento maior, vai ter uma vida mais longa, porque os catalisadores vão ficando envenenados pelo próprio uso. Então, se ele tiver uma vida mais longa, isso já é uma coisa muito bonita, muito boa. Se você tem um alto forno que está todo revestido de uma cerâmica, aquela cerâmica aos poucos vai estragando. Aí você tem que apagar o alto forno, revesti-lo novamente. Se você conseguir melhorar de 10% a vida dessa cerâmica, sob o ponto de vista financeiro, do funcionamento do alto forno, isso significa muito dinheiro. Então, isso é trabalho de pesquisa que é feito em associação de físicos com cristalógrafos, químicos e cristalógrafos, juntando, analisando essas propriedades. Isso, para mim, ficou muito claro quando nós chegamos a São Carlos e o Sérgio resolveu estudar certos materiais dielétricos, não na forma de policristais, mas na forma de monocristal. Quando ele fez isso, imediatamente a gente viu que as propriedades mudavam de acordo com as direções. Isso é uma coisa sabida desde muito tempo, desde o século XIX. Então, você vê que se você souber a estrutura, você pode explicar por que as propriedades mudam com as direções. E aí você vai novamente entrar nesse processo de melhoria de qualidade dos materiais. Então, em tudo que envolve materiais, seja em produtos farmacêuticos, seja em cerâmicos, seja em catalisadores, seja em ligas metálicas, seja em cosméticos, só para falar de mulheres, a gente vai ter a importância de saber como é que é a estrutura. Claro que não é só a cristalografia por difração de raio-x que pode ser utilizada. Existem outras técnicas ainda que podem também ser usadas. Então, o laboratório de cristalografia acaba sendo uma convergência de problemas estruturais e de uso de metodologias para resolver e esclarecer a estrutura desses materiais. Logo que cheguei em 1960, comecei a procurar pessoas com quem eu pudesse colaborar. Eu não vou citar nomes, mas alguns dos cientistas mais renomados da época me diziam, Ivone, esquece isso. Isso não é para o Brasil, porque é uma área que exige medidas muito precisas e porque já naquela época só se podia fazer o trabalho usando computadores. Mesmo aqueles computadores ainda, que eu diria hoje que não vale nem até o que eu tenho no meu celular, eu acho que eu faço contas melhor do que com aquele computador. Mas de qualquer maneira, sem o uso de computadores não se poderia fazer.